Dias atrás foi o aniversário póstumo de uma das figuras mais incríveis da história da TV brasileira, Jô Soares. É a respeito dele que eu vou falar nesse vídeo e do porquê ele faz tanta falta nos dias de hoje. Meu amigo e minha amiga, eu tenho um recado especial para você, uma dica sensacional, principalmente para você que quer entrar em 2023 sendo uma pessoa melhor, uma pessoa mais culta, mais inteligente e fazendo isso de uma maneira prazerosa e muito divertida. Ou seja, lendo livros de qualidade inquestionável sobre artistas e bandas que você ama e admira. Eu tenho três dicas sensacionais para você. A primeira delas é o livro Tuning, Beatles Tuning, que conta de uma maneira absolutamente precisa, minuciosa, a verdadeira história dos Beatles, de uma maneira que a gente nunca leu, com informações absolutamente espantosas, cara. E esse livro é espetacular, um livro luxuosíssimo que conta a primeira fase dos Beatles, cara. O início deles, a verdadeira história que ninguém conhece. Esse livro é simplesmente espetacular e muito luxuoso. O segundo livro é 50 shows, os melhores 50 shows de todos os tempos. Um livro espetacular que traça toda a história de apresentações memoráveis, um livro incrível que vem ainda com 50 posters imaginados para cada um desses shows, cara. É uma coisa absolutamente sensacional, repleta de informações incríveis. E a minha terceira dica é essa biografia do Elvis. Exatamente, que você está vendo aí na tela, cara. É, na verdade, a primeira parte, a história do Elvis, que vai até o momento em que ele embarca para a Alemanha no exército, mas é um livro que tem uma série de fatos e uma série de acontecimentos que nenhum de nós fazia a menor ideia. Então, são três livros espetaculares que você precisa ter para você se enriquecer culturalmente, cara. E, obviamente, aqui no meu canal você tem privilégios. Além dos descontos espetaculares da editora Belas Letras, você também tem o nosso desconto aqui no canal. É, pois é. Basta que você clique aqui abaixo, preencha o cupom de desconto com Regis Tadeu Indica, tudo junto, e você vai ter um desconto incrível, porque vai ser o desconto da editora mais o desconto do nosso canal. Então, meu amigo e minha amiga, aproveita essa ocasião, porque ela não vai durar, e você vai começar o ano de 2023 adquirindo livros espetaculares que certamente vão enriquecer a sua alma. Eu garanto. Meu amigo e minha amiga, dias atrás foi o aniversário póstumo do Jô Soares. Uma figura absolutamente inesquecível na história da TV brasileira, sabe? Seja pelos seus programas de humor espetaculares que ele fez ao longo da carreira, e seja pelo talk show. O talk show ficou anos, décadas em cartaz. E eu digo que o Jô Soares foi tudo isso com absoluta certeza, porque a figura dele, o papel dele, o trabalho dele, a pessoa, o artista, jamais pode ser ignorado em qualquer momento em que alguém resolva contar a história da TV brasileira. É impossível não falar do extraordinário trabalho que o Jô fez ao longo de toda a carreira. E vou dizer uma coisa para você, meu amigo e minha amiga. O Jô faz muita, mas muita falta nos dias de hoje. E, mais uma vez, eu repito, não é só por conta, por exemplo, do programa de talk show que ele manteve por décadas no ar. Inclusive, o programa ficou... Eu já, na verdade, eu já fiz vídeos a respeito do Jô Soares,
E eu recomendo muito que vocês assistam esses vídeos aqui no canal. Por quê, cara? Porque ali eu conto vários detalhes, tudo o que aconteceu na carreira do Jô Soares e também por que ele foi importante. E esse vídeo, na verdade, é mais uma homenagem a esse aniversário póstumo que aconteceu dele. Porque veja bem, o programa, o talk show dele ficou 11 anos no ar no SBT e 16 anos no ar na Globo, bicho. E sempre sendo uma das atrações de alto nível dentro da programação dessas emissoras. E mesmo nesses talk shows, ele usava de toda a sua experiência para também fazer um tipo de humor que ele sabia fazer muito bem, cara. Que era aquele humor inteligente, aquele humor mordaz, cáustico às vezes, mas muito, muito engraçado. Que é exatamente o que não acontece nos dias de hoje, onde você vê um monte de pseudo-comediantes, gente que se acha engraçada, só provocando risos em quem tem um cérebro do tamanho de um grão de arroz. Porque é inacreditável, assim, o panorama do humor aqui. Bom, eu já falei isso várias vezes em outros vídeos aqui. Mas realmente, ao contrário desses pseudo-comediantes que a gente tem por aí, o Jô era realmente muito engraçado. Eu já falei em outro vídeo a respeito dos inúmeros personagens lendários que ele criou, né? Ele e a equipe dele, com os bordões espetaculares que a gente continua fazendo, soltando aí na nossa vida até hoje, né? Eu sugiro que você assista esse vídeo, que eu tenho certeza que você vai curtir muito, tá bom? Aliás, lá eu conto histórias a respeito da carreira do Jô, que é exatamente o que eu faço também no meu clube de membros VIP, que você sabe muito bem que é um local repleto de material inédito, de vídeos exclusivos aqui do tio, só para os sócios, né? Tem descontos especiais dos nossos parceiros, tem séries inéditas, tem, aposto que você não sabe, exclusivo lá para o clube. Você pode assistir a shows de graça, frequentar bastidores, enfim, você vai clicar aqui embaixo em Seja Membro e você vai escolher seu plano e você vai se informar e se divertir e ter acesso a um monte de histórias que eu conto a respeito de todo mundo que você pode imaginar. Então, eu também sugiro que você assista esses vídeos que eu fiz aqui do Jô, cara, porque eu tento, de uma maneira muito concisa, contar a história e por que ele foi tão importante para a história da TV brasileira. Exatamente como eu estou fazendo aqui agora. Na verdade, o Jô, hoje, caso ele estivesse vivo, ele seria considerado um alienígena dentro do universo da TV que nós temos hoje. Por quê? Porque ele era um humorista, ele era ator, ele era escritor, ele era dramaturgo, ele tinha fluência em 4, 5 línguas. Era um cara completamente diferenciado. E ele seria hoje, dentro da atual pobreza intelectual que a gente tem na TV brasileira, ele seria considerado, sei lá, um marciano. E vou mais além, meu amigo e minha amiga, e falo isso por experiência própria. Todos os convidados que passaram pelo sofá dos programas de entrevista dele, todos se sentiram extremamente honrados e privilegiados por participar dessas entrevistas com ele, desses papos. E o mais incrível é que, mesmo quando as entrevistas não tinham como render, porque muitos dos convidados eram absolutamente desinteressantes, o Jô, cara, ele se desdobrava para tornar aquela entrevista algo que fosse interessante para quem estivesse assistindo. Na verdade, esse era o preço que o Jô e toda a equipe dele, a produção, pagavam por manter um programa diário. Inclusive, obviamente, que durante uma semana a qualidade do papo oscilava muito.
assim como oscilava a presença das figuras ali no programa, cara. O Jô entrevistou desde as figuras mais importantes do cenário brasileiro e internacional também, assim como ele entrevistava outras pessoas comuns, cara, que tinham algum tipo de destaque no que elas faziam, e ele levava lá pro programa. E muitas vezes o real motivo pelo qual a pessoa tava ali, cara, acabava ficando meio de lado, porque de repente o papo virava para um outro lado, até muito mais interessante. Eu só lamento muito que toda vez que artistas e bandas internacionais apareceram no programa, a conversa girou quase sempre em termos de... girou em torno de frivolidade, sabe? De coisas meio bobas. No fundo, tanto o Jô quanto a sua competente equipe, eles faziam um trabalho que hoje poderia parecer impossível, que era fazer com que o assunto rendesse. Agora, por que hoje seria impossível? Porque hoje a gente tem, mais do que naquela época em que ele estava no ar, uma burrice ainda mais generalizada e que é piorada, vamos dizer assim, por esse culto às subcelebridades que a gente tem nos dias de hoje, cara. Você consegue imaginar a tortura que seria ver o Jô entrevistando esses funkeiros, gente do trap, influenciadores digitais e outros seres com uma diminuta capacidade de raciocínio e de cultura? Você já imaginou a tortura que seria ver o Jô entrevistando? Imagina a tortura que seria ver o Jô entrevistando, por exemplo, a GK, né? Aquela piada que o Fábio Porchat fez tem, sim, um fundo de verdade. Você sabe bem aquela piada que o Fábio Porchat fez em relação ao GK, aquela coisa toda. Pois é, cara, essa piada tem um fundo de verdade. Você imagina a tortura que seria você assistir um cara como o Jô tendo que bater papo com figuras desse tipo? Seria uma experiência aterrorizante, cara. Nem mesmo o Jô, com seu espírito brincalhão, aguentaria 5 minutos de papo com essa gente. E olha, tem outro detalhe triste também, cara. A morte do Jô, ela acabou acontecendo quando ele já estava fora da TV. No momento em que a gente mais precisava dele. Essa que é a grande verdade. E eu não tenho dúvida que a tristeza que o Jô sentiu ao sair da grade de programação da Globo certamente contribuiu para a morte dele, cara. Contribuiu para que os problemas de saúde que ele teve se agravassem. Eu não tenho a menor dúvida disso. Porque hoje, o que a gente mais precisa na televisão é de uma cabeça pensante como a do Jô. Nesse meio de ignorância mundana e falta de conteúdo que a gente vê na TV. A gente precisaria de um cara como ele. Precisaria ainda. E quando eu falo na TV, eu tô falando TV aberta, TV a cabo, o que você imaginar. Porque hoje, o estado atual desse tipo de mídia em que a gente vive hoje é simplesmente de vomitar. Eu já contei em outro vídeo a respeito da experiência que eu tive de ser entrevistado pelo Jô e de como essa entrevista acabou me levando a trabalhar na televisão. Né? Eu já contei isso, aquela coisa toda e tal. Eu gosto de pensar, de uma maneira muito humilde, que se não fosse pelo Jô Soares, eu não teria ido trabalhar na TV, não teria me tornado uma figura pública. Então, eu mais uma vez, eu quero aqui deixar o meu sincero obrigado ao Jô Soares e a quem trabalhava na produção do programa dele. E eu ainda continuo atrás, como eu falei no outro vídeo, eu continuo atrás do compacto que o Jô Soares gravou em 1962 com as músicas Vampiro e Vox do Ronaldo. Eu continuo atrás desse compacto e uma hora eu vou encontrar. E eu vou fazer um vídeo só para mostrar esse compacto aqui para vocês, tá bom? Enfim, o que eu recomendo, meu amigo e minha amiga? Que você assista a tudo que você puder do que o Jô Soares fez na carreira
e que você leia os livros que ele lançou, tá? Eu tenho certeza que depois disso você vai se tornar uma pessoa diferente, e diferente para melhor, tá? Depois de você tomar contato profundo com a obra dele. E isso, nos dias de hoje, vale ouro. Pois bem, meu amigo e minha amiga, essa aqui foi mais uma homenagem que eu fiz ao Jô Soares. Volto a dizer, foi um cara importantíssimo para mim. Tá? Vai saber o que teria acontecido comigo se eu não tivesse ido lá pro programa. Mas enfim, aqui nos comentários, escreve, por favor, o quanto o Jô faz falta nos dias de hoje. Tá? E o que você achava mais engraçado, mais legal no trabalho dele, tá legal? Não esqueça de fazer a sua inscrição aqui no canal e também não esqueça em clicar aqui embaixo na descrição do vídeo em Seja Membro, para que você se torne sócio do nosso exclusivíssimo clube de membros VIP, tá bom? Então, um abraço, saúde para você, para sua família, para seus amigos e até a próxima.